Uma coisa gravíssima, gravíssima. É a segurança pública da Bahia está vivendo uma crise. É importante admitir que a crise existe para tentar resolvê-la. De novo, estamos falando da lógica do avestruz. Alguma coisa muito ruim se passa por lá. Ah, está acusando o governo? Não, até onde sei, o governo não tem orientação de condescender com violência é muito ao contrário. Agora a violência está acontecendo. E é preciso ver se é necessário ajuda é necessário ter ajuda para resolver a 15. É muito grave isso. Vamos lá. Nove pessoas foram encontradas mortas e carbonizadas dentro de duas casas incendiadas no município de Mata de São João, que fica a 62 quilômetros de Salvador. Dentre as vítimas, ao menos três eram crianças. Esse crime aconteceu na última madrugada em um local da zona rural do município conhecida como Portal do Lunda. As duas casas incendiadas eram vizinhas. Sete corpos carbonizados estavam em uma delas e outros dois na outra. Um menino de 12 anos sobreviveu e foi encaminhado. Para o Hospital Geral do Estado, em Salvador, com queimaduras graves. Em nota, a Polícia Militar da Bahia informou que ainda não há dados sobre as circunstâncias das mortes que estão sendo investigadas pela Polícia Civil. Nós temos ali, na Bahia hoje, e insisto, não estou responsabilizando esse ou aquele, porque não há escolhas de governo até onde sei. E se tivesse, se falaria aqui. Mas facções do crime organizado é, estão atuando e aterrorizando a população e há um excesso de mortes. Quando eu digo excesso, tudo foi necessário, mas é preciso que a gente tenha realmente muita clareza sobre isso. Porque nós vamos ver daqui a pouco coisa aqui em São Paulo também, que não anda bem. Nós não podemos diante de coisas assim falar que essas coisas são normais. Porque obviamente normais não são. E nós vamos nos ocupar dessas questões, é, estejam elas onde estiverem. Hum? Porque eu já sei como é que funciona esse negócio. Ah, fala da violência em São Paulo e da Bahia, agora que você é do PT. Primeiro que você acha que eu sou do PT, eu já disse que você tem os dois pés no chão, as duas mãos também. Né? Mas não, não a, a, a violência não me interessa em lugar nenhum. E outra que eu estou pouco ligando para o que acho, n, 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 nesse particular, e todo mundo sabe disso. Agora, o que eu sei é que o estado de São Paulo tem a mais baixa taxa de mortes por 100 mil habitantes. E isso decorre, em boa parte, da eficiência da polícia. Né? É, que tem de continuar eficiente. E uma polícia é eficiente se ela está submetida, inclusive, a controles que são democráticos, e eu falo isso em proteção da própria polícia, também dos policiais. Do que é que eu estou falando, 16? O Conselho Nacional dos Direitos Humanos disse lamentar profundamente os obstáculos na tentativa de diálogo com o governo de São Paulo em tratativa sobre as mortes na Operação Escudo no litoral do Estado. Ao todo, a Secretaria de Segurança Pública confirma a morte de 22 suspeitos. Nesta segunda, a operação completou um mês. Segundo a Folha de São Paulo, o colegiado, que é ligado ao Ministério dos Direitos Humanos, se pronunciou após o secretário de Segurança Pública, Guilherme De Ritch, cancelar uma reunião que aconteceria na última quinta e que trataria do assunto. O Conselho afirma ainda que, diante dos cance do cancelamento e continuidade das notícias de violação de direitos humanos, decidiu convocar uma audiência pública no próximo dia 1 O governador Tarcísio de Freitas e o secretário de Hitch negam as acusações de abusos. É, o problema da audiência pública, não. Pode fazer audiência pública o quanto quiser. É que a audiência pública é sempre aquele negócio, fala você, fala você, começa aquela guerra para saber, porque aí tem aquela gente assim que acha... Que o simples pedido de apuração de eventuais abusos significa ataque à polícia e não significa, significa proteção à polícia. O problema é o seguinte: quando você lê uma notícia e, e você fala assim, mas tem um problema de lógica aqui que não está resolvida. Então, assim, é, familiares apontam que o que fulano de tal, não lembro o nome do rapaz, morreu e ele estava com as unhas arrancadas, havia um alicate com sangue na casa. Aí vem a resposta, não, o IML fez exame e não encontrou nada. Mas os testemunhos, por outro lado, de que estaria com a unha arrancada, parecem bem consistentes. Eu, Assim, me parece que o óbvio é falar assim, tá bom, vamos proceder a exumação, o próprio governo vai promover e vai pedir para a justiça essa exumação para verificar se é verdade ou não. Agora, quando parece que está tentando esconder coisa... Então, por exemplo, tem a questão das câmeras. Aí você pega 22 mortos. Quantos policiais, quantos desses mortos na origem tem policiais com câmera? Se não me engano, são quatro, cinco. Então, é. Quando. Não não há má vontade de nada. E eu nem preciso me justificar a respeito, de resto. Porque, insisto, em defesa da polícia e da boa polícia, essas coisas não podem acontecer. Agora, a gente sabe que, por outro lado, esse tipo de procedimento agrada sim a alguns setores da sociedade que acham que esse é o caminho, ignorando que esse é o pior caminho que a segurança pública pode assumir, seja aqui, seja na Bahia, seja em qualquer lugar. É isso.